Amado irmão e amada irmã, nós estamos aqui na sua casa, através da TV, para levar a devoção de Santo Expedito. Santo Expedito que viveu no século II, o santo das causas urgentes. A palavra expedito na língua latina significa ativo, diligente, aquele que está pronto para o combate. E Santo Expedito também ele foi tentado pelo demônio. O demônio não queria que ele seguisse o caminho de Cristo, por ele ser um soldado da guarda romana, mas ele era cristão, estava sempre levando o nome de Cristo para os outros soldados, para todos aqueles que encontravam com ele, e de repente o demônio aparece a ele em forma de corvo e tentando fazer com que ele deixasse a conversão para outro dia. Mas Santo Expedito sempre estava pronto para o combate, sempre pronto para servir a Deus, e para ele era hoje. Por isso que ele é chamado o Santo das Causas Urgentes. Sétimo dia da novena de Santo Expedito, das causas urgentes. E você está aí firme, confiante, na graça de Deus. E tenha certeza que você vai receber, porque você está esperando em Deus. Vamos pedir a presença da Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O pensamento do dia. Só Deus pode dar-nos a força. Nós, porém, podemos dar apoio aos desanimados, doentes e tristes. O Evangelho de hoje, Mateus 11, 25 a 28. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Por esse tempo, pôs-se Jesus a dizer: Eu te louvo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque ocultaste estas coisas aos sábios e aos doutores, e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Vinde a mim todos, os que estais cansados, sob o peso do vosso fardo, e eu vos darei descanso. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amado irmão e amada irmã, olhando para esse evangelho, a gente vê que Jesus, ele deu a sabedoria para as pessoas simples. Para as pessoas simples. Por quê? Porque são pessoas que estão com o coração voltado para Deus, pessoas que têm mais fé do que nós. Então, quando a gente coloca o orgulho, o nosso conhecimento da filosofia, da ciência, no lugar de Deus, a gente não consegue chegar perto dele, não consegue atingir. Porque o próprio Jesus mostrou para nós, ele andou no meio dos pobres, dos leprosos, das prostitutas, ele sempre estava ali no meio do povo, mostrando que deveria ser simples e humilde para merecermos a graça de Deus. Então, foi o que aconteceu. Os apóstolos eram pessoas simples, pescadores, de peixes, e de repente assumiram até o cargo da igreja, como Pedro. Então não precisamos colocar o orgulho em primeiro lugar, a vaidade, mas sim a simplicidade, o amor e a humildade. Vamos nesse momento fazer a oração. Essa oração tem que ser rezada todos os dias quando a gente faz a novena de Santo Expedito. Reza, compadre. Deus eterno e todo-poderoso, que sois a consolação dos aflitos, a esperança dos que sofrem, ouvi esta nossa oração. Por intercessão e méritos de Santo Expedito, Marte, para que logo experimentemos com alegria o socorro de vossa divina misericórdia, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos fazer agora as nossas intenções. Você que está passando por dificuldade financeira, problema na família, com saúde, o casamento em crise, alguém que está doente, vamos rezar essa oração, compadre, a oração que Jesus deixou para nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E que pela intercessão de Santo Expedito, Deus abençoe você, sua casa, sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.